Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Hoje estamos trazendo mais um vídeo da Expedição RN e hoje vamos conhecer e contar um pouco da história do município que é o sexto maior em extensão territorial do estado do Rio Grande do Norte. E a cidade de hoje é Governador Dixept Rosado. O nome do município é uma referência a Jerônimo Dixept Rosado Maia, ex-governador do estado do Rio Grande do Norte e membro da tradicional família Rosado, com forte base política em Mossoró, que faleceu num acidente aéreo em Aracaju, Sergipe, no ano de 1951. Antes de ser chamado assim, o município já foi chamado de Sebastianópolis, Passagem de Pedro e Vila de São Sebastião. Governador Dixept Rosado é um município do estado do Rio Grande do Norte que fica localizado a 312 quilômetros de distância da capital do estado, Natal. Agora estamos de frente para a Prefeitura de Governador e encontramos esse garoto que disse que assiste todos os nossos vídeos. Em frente à Prefeitura de Governador tem a estação de trem, que era a linha Mossoró-Souza, que foi inaugurada em 1915 entre Porto Franco e a cidade de Mossoró, com o objetivo de se alcançar a cidade de Alexandria, na divisa do Rio Grande do Norte com a Paraíba. Após muitos adiamentos, o prolongamento da linha foi saindo aos poucos. E em 1926, a São Sebastião e em somente em 1951, a Alexandria. Por volta de 1958, chegou a Souza, encontrando-se com a linha Recife-Fortaleza. Nessa cidade, nos anos de 1980, a ferrovia foi desativada e seus trilhos arrancados em praticamente todo o percurso. A estação de Dixept Rosado, ou Governador Dixept Rosado, tinha o nome original de São Sebastião. No início dos anos de 1930, foi invadida por Lampião e seu bando. Em 1927, os trilhos da ferrovia chegavam a São Sebastião, hoje Governador Dixept Rosado, viabilizando a exploração de uma das maiores jazidas de gipsita do Brasil. Região já conhecida em meados do século XVII, denominava-se Passagem do Pedro, cidadão que fizera uma passagem transpondo o rio Mossoró. A grande figura local foi o capitão Sebastião Machado de Aguiar, que em 1766 residia na fazenda Pau do Tapuíu. Grande devoto de São Sebastião, fez promessa para construir uma capela em homenagem ao santo, dando-lhe o mesmo nome, caso sua esposa lhe desse um filho varão. Então, nasceu o desejado filho, que recebeu o nome do pai e foi o continuador de sua obra. A capela foi construída, porém uma das enchentes do rio Mossoró a destruiu, sendo reconstruída pelo povo, dessa vez com duas torres ornamentais. Sebastianópolis, como antes era conhecida,
recebeu o nome de governador Dixepe Rosado 13 dias após a morte do então governador do estado, filho de Jerônimo Rosado, que iniciou a indústria extrativa de gipsita no município. O município Governador Dixepe Rosado está localizado no oeste potiguar, micro-região Chapada do Apodi. Pertenceu a Mossoró por muitos anos, mas só foi desmembrado no dia 4 de abril de 1963. Antes chamava-se Sebastianópolis. O nome atual é uma homenagem a Jerônimo Dixepe Rosado, que foi prefeito de Mossoró e governador do estado do Rio Grande do Norte, sendo um líder da região oeste. Hoje, o município tem mais de 12 mil habitantes, numa área territorial de 1.129 km², que o torna o sexto município do estado do Rio Grande do Norte maior em extensão territorial. Mas a sua história começa na metade do século XVII. Era um povoado localizado nos arredores do rio Mossoró. Com o transbordar das águas, o lugar sofria bastante por causa das enchentes. Com a chegada de mais moradores, o povoado foi se transformando e ficou conhecido como Passagem do Pedro, numa referência ao homem que fez a vereda transpondo o rio Mossoró. No ano de 1766, outra pessoa de destaque da região foi o capitão Sebastião Machado de Aguiar, que era devoto de São Sebastião. Tinha trabalhado em prol de melhoria do lugar. Ao falecer em 1943, e com 2 anos depois da sua morte, foi homenageado com o nome do lugar, que passou a se chamar Sebastianópolis. Em 1870, teve início nos sítios Gangorrinha e Quixaba de São Bento uma produção de liliáceas, que deu origem à grande atividade econômica voltada para o comércio do alho. Por este fator, no setor da economia, a localidade passou a ser conhecida durante algum tempo como Capital do Alho. Paróquia de São Sebastião, que é o padroeiro de Governador Dixepe Rosado. Pela sua localização na orla do rio Mossoró, o povoado sofreu muito com as águas que transbordavam. Por causa das grandes enchentes do rio, ficou algum tempo sem sua capela. Mas a população, liderada por Manuel Joaquim de Oliveira, reconstruiu a igreja com melhor estrutura, 2 torres ornamentais, e em 1941 passou a condição de igreja matriz. Em 1912, o farmacêutico Jerônimo Rosado, aproveitando as jazidas de gesso existentes em suas terras, deu início a uma indústria de extração de gipsita. O seu esforço teve continuidade com seus filhos Jerônimo e Maia, nascido em Mossoró em 1911. Jerônimo continuou a trabalhar nas jazidas de gesso do pai. Avançou na atividade pública em 1948,
foi eleito prefeito de sua terra e em 1950 foi eleito em campanha memorável governador do estado do Rio Grande do Norte. Anteriormente, a hoje cidade de Governador Dixepte Rosado, era denominado Vila de São Sebastião, que entrou na Rota do Cangaço no dia 12 de junho de 1927, quando foi invadida e saqueada pelos bandos de cangaceiros comandados por Lampião, Sabino Gomes, Jararaca, Mancilon Leite e 22 que se juntaram com o plano de atacar a vizinha e próspera cidade de Mossoró. Agora estamos indo para o Balneário do Marquinhos, que fica na rua Manoel Joaquim, no povoado Cigana, em Governador Dixepte Rosado. Um excelente lugar, muito agradável, atendimento excepcional. É um ambiente sem igual, não tem lugar melhor em Governador para desfrutar com a família de um ótimo banho e comer um peixe com baião. E ainda um churrasco assado na hora, sem contar com a simplicidade de Marquinho e de seus funcionários. O acolhimento do Marquinhos e de seus funcionários é uma coisa sem palavras. É extraordinário. Só vindo aqui para comprovar e ver o quanto esse lugar é maravilhoso. Um ambiente com comida ótima, bom atendimento, um lugar agradável, excelente para trazer a família e para passar um dia de lazer. O Balneário do Marquinhos abre todo sábado, domingos e feriados. Aqui o peixe é bem fresquinho, pois Marquinho tem um viveiro de peixe tilápias, que é pego na hora para ser frito. Procurando um lugar em Governador para desfrutar de um dia de lazer com a família, vale muito a pena ir até o Balneário do Marquinhos, um lugar perfeito para a criança tomar banho. O atendimento é todo feito por Marquinhos e seus familiares e é um atendimento excelente. Você é o quê, marido? Treinamento de pescoço, hein? Treinamento de pescoço? Você aprendeu isso aí quando você estava nos fuzileiros, foi? Treinamento do pescoço, marido? A água do mar é mais fácil você morrer afogado na água doce que no mar. Não me bater e voltar. Mas aquele rio lá de... Ai, batei, batei. Ai, que merda, João. Aí batei e matar, ele disse. Que é isso, marido? Queimou, marido? Sim. Ele tá com o pé igual estourado na hora. Ali tem um que fica chamado isso. Puxa, vamos lá. Atenção. É ha ha ha!
Mas lá na virada, tá ruim, né, marido? E aí, marido, tá bom aí? De bola. Se melhorar, fica melhor ainda. Ah! Zero. É aquele outro que dormia com o cavalo. Caramba. É aí. Olha aí, valeu, Marquinho. Aqui, aí, só no... Vocês sabem onde é isso aqui, ué? O governador disse. Isso aqui não é na Águas Lindas de Lindóia, não, lá em Goiás, não. É aqui em Governador, ué. A simplicidade de Marquinhos é tanta que ele vem tomar banho com os seus clientes. Isso sim é um bom atendimento. É isso aí, gente. Hoje conhecemos e contamos um pouco da história de Governador Dixepte Rosado. E a todos que assistiram o vídeo até aqui, o nosso muito obrigado. A gente agradece de coração a todos que estão nos acompanhando na Expedição RN. E se gostarem, deixem seu like, curtem, compartilhem, comentem. E o nosso muito obrigada. Um forte abraço, fiquem com Deus.